Salve, pilhoeiros do YouTube! Ué, você não ia falar sozinha? Você falou que ia falar sozinha? Não, você ia falar. Ah, falar junto? Vai, de novo. Então, de novo, vai. Salve, pilhoeiros do YouTube! E aí, rapaziada? Agora a gente vai lá no mercado. Tá quase ficando de noite. Só já tá fechando. E... o sol tá se escondendo, né? Tá indo dormir, né? É, amanhã... a gente vai viajar! Yeah! A Duda já deu o recado. E aí, galera, tudo bem com vocês? E aí, como vocês estão? Estamos aqui no mercado Atacadão, aqui em Marília. Vamos comprar algumas coisinhas, que amanhã a gente pega a estrada, logo cedo ou logo depois do almoço. Vamos ver a programação. É, a gente vai conhecer uma prainha da região, de Prudente, eu acho. É, Martinópolis, uma coisa assim. A gente vai lá, a gente não sabe certo se a gente vai pra lá, se vai pra outro canto. No meio do caminho a gente decide pra onde a gente vai. Beleza? Então acompanha com a gente mais essa aventura. Hoje vai ser um vídeo meio diferente. Eu vou entrar no mercado aqui, comprar algumas coisinhas. Já mostrar pra vocês o que a gente leva, que é praticamente o básico. A gente não gosta de muita frescura, né, amor? É, é isso aí. Mercado, né, que eu adoro. É. Tem que segurar as contas, senão gasta mais que deve. E a gente vai mostrando tudo pra vocês. Vocês vão acompanhando tudo. E dessa vez desde o mercado. Desde a compra. Agora dessa vez vão começar a acompanhar as viagens completas. Desde a compra vocês vão começar a acompanhar já. E vem novidades por aí. É, antes da gente sair aí pro Nordeste, que vai ser em maio mais ou menos aí. É, a gente vai gravar na região daqui de... é, como posso dizer? Ali na região, ó. É Timburi, Fartura, Piraju... é... Piraju, qual que é? Jurumirim, Avaré, é, Ribeirão Claro, Chavantes. Ali é considerada Angra dos Reis da Água Doce. Ali é um lugar muito bonito, a gente conhece Ipauçu, que a gente já foi lá, é muito bonito. Assim, é o rio Paranapanema, a represa Jurumirim, ela se encontra, acho que ali, e forma várias ilhas, tem uns morros, um lugar bem bacana, tem bastante cachoeira. Então a gente vai começar uma série agora. Não sei, acho que agora em fevereiro a gente já vai pra Timburi, gravar em Timburi, que lá tem um camping municipal, a gente vai gravar em umas cachoeiras que tem lá também. Você quer que segura, amor? Isso, é, braço. Não, filha, senão não consegue. Tá doendo. Então a gente vai pra Timburi, gravar em Timburi, acho que agora em fevereiro já. E depois a gente vai começar a fazer toda a região ali, Angra dos Reis de Água Doce, é considerada ali, é muito bonita a região. Tem várias ilhas, ilhas particulares, negócio chique mesmo. Então a gente vai gravar ali. Então fica ligado aí no canal. Se você tá chegando agora e não é inscrito, nós somos uma família que viajamos o Brasil em uma Kombi e futuramente nós vamos estar morando nessa Kombi aí. A Dudinha, ela quer pegar o celular. Se não deixa pegar o celular, já emburra. Olha lá a cara dela, emburrada. É braba, mas é braba. Beleza, galera? Então se você não é inscrito aí, ó, vocês se inscrevem aí no canal. É, acompanha essa nossa aventura aí que tá começando agora. Tá iniciando a nossa aventura aí. E quem já é inscrito já deixa aquele like aí. Obrigado aos 5.063 inscritos. Entrei hoje, já comentou um pouquinho. Foi pra 63. E compartilha, galera. Compartilha o vídeo pra gente continuar a nossa aventura aí. Beleza? Vambora? Vamos no mercado? Deixa eu falar um recado pra galera. Fala um recado pra galera. Ô, gente. Vocês falam porque eu não posso ficar nos vídeos? Porque... tá começando minhas aulas, né, pai? É, mas a gente já explicou no outro vídeo. Se vocês não viram o vídeo da Dudinha, volta um vídeo aí, vou deixar linkado aqui em cima aqui, ó. O vídeo da Dudinha, ela fazendo um omelete. Em breve mais vídeo da Dudinha aí na playlist especial da Dudinha aí. Beleza, galera? Vamos lá fazer compra, amor? Vamos comprar as coisas pra nós comer. Vamos lá. Só bolsa aí, ó. Moeda, Maria. Duda, 10 centavos. Oi, aqui, Duda. Duda achou dinheiro. Achar dinheiro é sorte, viu, Duda? É sorte. Quanto que você achou? Mostra aí. Quanto você achou? 10 centavos. 10 centavos? Pra onde vai esses 10 centavos? No meu cofrinho. Pra gente viajar, né? Thank you.
Aí a gente vai mostrar pra vocês o que que a gente compra pra levar pra viajar, né, amor? É, uma parte, né? Sem muita ostentação, né? Pra pão, café... Aqui, mostra aí o que que a gente compra e leva nas viagens. Pão. É um sopão, porque às vezes a gente chega muito tarde nos lugares e não dá tempo de fazer comida. Então isso aqui é bem prático, que a gente sempre leva. Isso aqui também, ó. Sopão, bem... a imagem, ó. Ô, Margi, vocês não patrocinam a gente, ó. Quem sabe aí, galera, manda café, uma mensagem pra Margi patrocinar a gente, ó, que a gente sempre leva, café, ó. Gente, ó. Café, café. Esse Rapidez aqui é uma delícia. Bem prático também, que é só esquentar ele, pôr um queijinho. É como se fosse também. O quê? Não é uma tapioca, né? Como parece chama? Parece uma massa de... crepe, de panqueca. É um crepe, é. Alguma aí aqui, coisa ó, tá assim, vendo? Parecida. Aí você só dobra ela na frigideira, com queijo, alguma coisinha no meio, né? Ixi, é bem prático e gostoso. E gostoso, e baratinho, né? A gente, aí as outras coisas aqui, a gente leva as coisinhas pra Duda, que é os biscoitinhos. Ah, esse aqui eu amo, é uma batata bem saudável que tem. Bem saudável, né, Duda? É. Bem saudável. Esse biscoito aqui, ó. Essa aqui é a melhor mistura que a gente leva. Mistura de todos os dias. Ovos. E essa batata aqui que vem junto com essa. Aí tem milho de pipoca. Isso. Pra tarde, que é... sempre dá fome, né? Que a gente gosta de comer. Então... comer! Que nem a baixinha fala, negócio de comer. Gosto de comer. É aperitivinho. Biscoito. Aí os biscoitos da Duda, que não pode faltar. Amendoinzinhos. Tá comendo, uma cervejinha, né? É bom. A minha cerveja tá aqui, a mais barata. Colônia, R$1,49 no Atacadão. Ó, estamos aqui no Atacadão em Marília. R$1,49 a Colônia. Aqui a gente leva frutos do mar, né? Que amanhã a gente vai fazer uma massa com fruto, massa italiana com frutos do mar, que é um miojo com pescadinha. Né? Aí massa tomate, escova de dente. Vamos ver o que mais temos que nós levamos. A galera gosta de ver o que a gente leva. E milho, a gente também gosta de milho. Não gosto tanto que nem o Otaviano Vanessa, mas não gosta de milho. Beleza, galera? Então, aí, ó, agora a gente vai arrumar a casinha. Já deixar tudo organizadinho pra amanhã só pegar a estrada. Aí, tipo assim, falta um pouquinho ainda. Que aí amanhã a gente acaba de passar em algum mercadinho e compra um filé de frango, uma calabresa, coisas mais rápidas, fáceis de fazer. Que é isso, né, amor? É isso aí. Deixa eu virar a câmera aqui, pera lá. Então é isso aí, pessoal. Esse aqui foi o vídeo mais rapidinho aí. Que vai rolar aí. Pessoal. A nossa viagem tá começando agora. Que a gente vai pra Martinópolis, conhecer lá alguns lugares. E a gente queria mostrar um vídeo diferente. A nossa compra aqui no mercado. Compra pouquinha coisa pra gente levar. Acaba sendo muito, acaba voltando bastante coisa. Que a gente acaba não comendo tudo. Mas é mais o básico, sem muita ostentação, sem muita coiseira. Espera aí, filha. Tem muita coiseira aí, só que a gente vai usar mesmo, comer lá. A gente acaba chegando lá, acaba conhecendo as pessoas, acaba comendo com as pessoas lá também, filando a boia das pessoas lá, então a gente acaba gastando quase nada. Beleza? Então é isso aí, segue com a gente nessa aventura. Já deixa aquele like aí, que essa semana eu vou soltar um vídeo extra no meio da semana aí, dessa viagem. Não vou esperar até domingo não, então a gente vai soltar um vídeo extra aí. E é isso aí, né, amor? É isso aí. Vem com a gente, acho que amanhã a gente almoça na estrada. Vamos ver se a gente faz algum almocinho na estrada, algum posto agora de gasolina. A gente vai arrumar a nossa casa. Isso, e pra falar isso pra vocês, a gente montou essa coisa aqui. Ah, da pia. É a pia e esse negócio que tá aqui embaixo. Das pastilhas, o pessoal já viu no vídeo. Ô gente, agora a gente agora arrumar... a gente vai fazer estrear nessa viagem, né? A gente vai arrumar a nossa casinha, tem um negócio que quando essa sopa é um tomate leido. Então é isso aí, pessoal. É isso aí, galera. Então é isso aí. Já deixa aquele like, deixa aquele comentário aí embaixo que vocês estão achando do nosso canal. O que que a gente tem que mudar, o que que a gente tem que falar mais aí pra vocês. Espero que vocês tenham gostado até aqui. E vamos seguir nessa viagem. É, agora a gente vai arrumar nossa casa. Vai, já falou 10 vezes. É. A gente vai partir a estrada. Então é isso aí, partiu a estrada. Pilou a viajante de Kombi. E aí, vamos embora. Vamos embora, afinal do mundo continua falando. E aí, quando a gente volta aqui, a gente vai comprar um chocolate e a gente vai comprar. Manda um beijo, pessoal. E eu vou jogar em vocês. Manda um beijo. Eu tenho que